Dentro de instantes, tempo e dinheiro. Apoio LS Tractor, tratores projetados para o hortifruti. Copavel, a força que movimenta o agronegócio. Risa Sementes, semeando o agronegócio do futuro. Lotus Biosoluções, excelência em produtividade. Seja assinante do Clube do Tempo e Dinheiro. Entre no Clube do T&D. E I9PAB, a ferramenta do produtor rural. No ar, Tempo e Dinheiro, com Karina Botião. Nove de setembro, segunda-feira, mais uma semana começando. Muito boa tarde para você que nos acompanha. Tempo e Dinheiro está começando a partir de agora. E já falando aí dessa fumaça que está encobrindo todo o Brasil, mais um fim de semana de muita poluição. Climatempo e outros portais estão reforçando essa notícia de que o Brasil está encoberto por fumaça. Eu vou contar para vocês o que o monitoramento do INPE apresentou do dia 1º de janeiro até esse último dia 7 de setembro. 156.023 focos de fogo no Brasil. É a maior quantidade, é o maior número disparado em 14 anos. Tem inclusive um mapa que mostra a fumaça pelo Brasil. Nesse momento, 60% do território brasileiro está coberto por queimadas. Daqui a pouquinho a gente vai aprofundar mais esse assunto, mas já dá para a gente ter uma ideia aí de norte a sul até o Rio Grande do Sul, sentindo os efeitos dessa fumaça, das queimadas. Desde quinta-feira também tem incêndios na Chapada dos Veadeiros, em Goiás, na área de proteção ambiental de Pouso Alto. Já destruíram o equivalente a 10 mil campos de futebol. E nós temos imagens que mostram, né, esse incêndio na Chapada dos Veadeiros. O Gleidson está colocando aí para a gente. É claro que a gente, pelo vídeo, não vai ter uma ideia, né, desses 10 mil campos de futebol, mas já dá para perceber um pouco. Olha só quanta fumaça, quanta destruição em Goiás. Ainda hoje a gente vai mostrar mais também sobre outras regiões afetadas no Mato Grosso, na Bahia e também fora do Brasil. Paraguai e Bolívia estão sofrendo com a alta concentração de incêndios e de gás carbônico, nem podia ser diferente, né? São países muito próximos e também já estão sentindo os efeitos dessa situação do Brasil. João Batista, bom início de semana para você, boa tarde. Tomara, né? Temos que manter a nosso otimismo, desculpe. Mas assim, olha, acabo de receber informações lá de Primavera do Leste, Mato Grosso, onde a reserva Chavante está pegando fogo. E aí é aquela história, né? Novamente, os índios fazem as tal das coivaras, e aí os incêndios se alastram. Essa é uma história antiga. O que não é antigo é praticamente todo o país debaixo de incêndios e não há controle, a não ser a comunicação, a tentativa dos comunicadores como nós aqui, suplicarmos para as pessoas não fazerem isso nessa época do ano, pelo amor de Deus. Né? O que a gente vai dizer, né, Karina? Olha, na verdade, mas bem na verdade mesmo, hoje eu próprio fiquei em dúvida das minhas informações. Eu estava lendo os mapas, vendo os mapas e não acreditando. Falava, meu Deus, quando virão as chuvas? Liguei para o Ronaldo Coutinho, vamos ter um especial do Ronaldo Coutinho daqui a pouco. Ele me mandou dois mapas que me tranquilizaram. Então, assim, ó, até 15 de setembro, essa é a configuração que nós vamos ter. O Rio Grande do Sul vai ter chuvas de quinta a sexta, 20 milímetros no Rio Grande do Sul. Aí as chuvas vão subir até o dia 15 de setembro no Paraná, vai chover bastante no Paraná. Aí depois, né, nós temos o segundo mapa, pode subir, Gleidson, que aí sim mostra as chuvas subindo, chovendo muito forte no sul do país, no Paraguai, Mato Grosso do Sul, São Paulo recebendo chuvas. A graduação das chuvas vai pelas cores, aí pelos mapas de cores. O verde é chuvinha, mas é alguma umidade, né, que apaga os incêndios pelo menos. Não autoriza o plantio, mas é uma chuvinha. Então, o sul de Minas, São Paulo, Mato Grosso do Sul, até o dia 23. E lá para cima, tem que esperar. Aliás, de novo lá o pessoal de Primavera, o Zenardes, me falou,
Ninguém este ano está querendo botar semente antes da hora, só com a confirmação. Ótima notícia, ótima decisão. E nós estamos com uma alta audiência, claro, por causa do clima. Eu sou um consumidor voraz de informação do clima, como todos os produtores, ligados aqui nos nossos especialistas do Tempo e Dinheiro. Karina Botião, vamos falar muito disso ao longo da projeção, mas é tempo e também é dinheiro. Hoje saiu a pesquisa Focus, e essa é a manchete, infelizmente. Analistas consultados pelo Banco Central através do programa Focus projetam piora da inflação e alta dos juros em 2024, ou seja, enquanto que o mundo todo reduz as suas taxas de juros, no Brasil nós estamos no sentido contrário, destruindo a economia. Chamo a atenção de vocês para o nosso editorial de hoje, que vai no foco. Estamos destruindo a economia, todos nós vamos pagar essa irresponsabilidade dessa administração, desse governo petista, mas principalmente os mais pobres, que o Lula disse que se elegeu tentando proteger, está prejudicando, e nós vamos mostrar isso no nosso editorial. Em compensação, veja como é que está o dólar, é subindo levemente, estava 5,60, 5,59, 5,60 agora é a taxa do câmbio. A maioria dos analistas estão achando que vai tem uma tendência de subida no câmbio. A soja está subindo bem porque a China, prevendo problemas de abastecimento por causa dos rios muito baixos e também o atraso no plantio, está comprando por enquanto porque a soja está barata. O Vladimir Brandalize vai dizer isso. O novembro em tempo real, alta de 13,38, 10,18 é o valor da soja em tempo real lá em Chicago. E a soja em Nova York, e o café em Nova York também sobe. Olha o cafezinho arábica subindo quase 9 pontos exatamente, a libra peso a 245, 244,98, uma alta de 3,81% de valor também, mercado climático no café, muita informação, muito foco de incêndios, infelizmente, né, Karina Botião? E muito foco aqui no nosso tempo e dinheiro, e vamos em frente. Vamos em frente, João Batista. É isso aí. A gente exibe a bandeira que representa o Brasil, que representa nossos produtores rurais, com muita esperança de mais uma semana produtiva, de muito trabalho, apesar de todos os obstáculos, como estamos vendo na economia, no clima. O Brasil vencerá, o tempo e dinheiro está no ar. Sejam muito bem-vindos a mais essa edição do Tempo e Dinheiro, segunda-feira, 9 de setembro. Eu vou direto aos destaques dos nossos analistas, começando pelo Vlamir Brandalize. Olá, amigos do Tempo e Dinheiro. Segunda-feira, mais uma semaninha começando. Colheita americana vai aparecer provavelmente no relatório do final da tarde hoje, mas a notícia do mercado de Chicago está em alta aí com a soja. Vem de China. China comprando soja americana hoje. Tudo isso daqui a pouquinho no Tempo Dinheiro. Esperam vocês. O destaque está sendo o quê? A virada de chave a partir do dia 15, 16 para frente. E o calor também. Detalhes na previsão. Boa tarde a todos. 31 graus na capital paulista nesse momento. Aquela névoa, poluição. Ontem bateu os 35 graus no finalzinho da tarde aqui em São Paulo. O mercado do boi gordo, esse continua com preços aquecidos. No mercado físico, o mercado futuro também tem sinalizado essas altas registradas e a expectativa futura também de altas para o boi gordo. Vamos à tela da P3 acompanhar primeiro o que acontece com o mercado futuro do boi gordo, todas as posições acima dos R$ 250. Setembro, 251,45, alta de 0,26%. Outubro, 257,90, 0,08% de alta. Novembro, R$ 261,90, estável, mesmo fechamento praticamente da última sexta-feira. O boi gordo indicador CPE Esalq a 246,90, alta de 0,04%, também na sexta-feira, em linha com o mercado. Mercado físico, 7 entre 32 praças
pesquisadas pela Scott Consultoria apresentaram alta hoje. 241,50, São Paulo, Barretos, Araçatuba permanece estável por enquanto. Norte do MT 212 a prazo, boi comum já descontado. Sudoeste do MT 211, Cuiabá, R$212 também no mercado. Daqui a pouquinho, inclusive, a gente vai falar sobre o mercado, trazer detalhes da pecuária com a participação do Iberville Neto. Antes, um giro pela Bolsa de Chicago e Nova York na abertura desta semana, mostrando que a soja vem aos $10,19,25 com alta de 1,42%. Milho negociado também com alta de 0,28% a $4,06,88. Trigo recua 0,16% a $5,65 mais 10 agora. O café em Nova York sobe mais um dia, 3,71% de alta, 244,75. Sobe também o café Robusta em Londres, não aparece na tela, mas a $4,860 por tonelada nesse momento em Londres, alta de 1,02%. Açúcar negociado com queda de 1,32% a $18,66. Algodão, 67,83, 0,07% de queda. Petróleo, $68,14 o barril, 0,69 de alta. Estável, praticamente, o ouro, onça troia, $2,525,85. Bom, quanto ao mercado cambial, informações, inclusive, relatando a possibilidade de uma nova alta da taxa de juros básicos da economia, a taxa Selic aqui no Brasil, mexeram um pouco com o mercado, mas agora o dólar na estabilidade, R$5,60 mais 11. E o índice Bovespa? Ações negociadas na B3, alta de 0,21% a 134.859 pontos. Dólar estável, índice Bovespa com ligeira alta. Muitas informações nessa tarde, nesse início de semana. Boa tarde, Karina Mutião. Boa tarde, Sérgio Braga. Obrigada pelas informações. A gente já se fala novamente daqui a pouquinho. Eu começo aqui as notícias pelas principais manchetes do mundo do agronegócio com as notícias do portal Notícias Agrícolas. Conab, novo leilão de frete de milho será para transporte de 6 mil toneladas do grão. Milho Cepea, preços seguem em alta no Brasil. Exportações de grãos da Ucrânia sobem 49% até agora em 24/25, diz Ministério. Mandioca, valores já superam R$ 1 por grama de amido. E ovos, exportação cai 42% em um ano e processados têm menor participação desde dezembro de 22. E no cenário internacional, começando pela Venezuela, as forças de segurança da ditadura venezuelana, que cercavam a embaixada da Argentina em Caracas, abandonaram a área nesse domingo. Está aí a manchete da Folha: forças da Venezuela encerram o cerco à embaixada da Argentina. Isso aconteceu depois que o candidato da oposição, Edmundo Gonzalez, conseguiu asilo político na Espanha e partiu para o país. Falando dos incêndios que o João Batista e eu citamos no início do programa, eles já atingiram 230 mil hectares de cana em São Paulo, apenas no estado de São Paulo, uma imensidão aí destruída pelos incêndios. Olha só na foto aí, a gente tem uma ideia disso. Na economia, interrompendo uma sequência de 11 semanas de estabilidade, Estadão e outros portais também repercutindo que o mercado elevou a previsão de juros de 10,5% para 11,25% no final desse ano. O resultado acompanha a onda de revisões nas projeções deflagrada pela subida de tom do diretor de política monetária do Banco Central, Gabriel Galípolo, no início de agosto. Do Correio do Povo, repercutindo o preço da gasolina e fazendo uma comparação com o exterior. A gasolina está 5% mais cara no Brasil do que no exterior. Essa foi a comparação feita aí na manchete do Correio do Povo. Para equiparar, teria que ser reduzido em média 16 centavos por litro. Agora, a partir de janeiro de 2025, o Ministério do Desenvolvimento Social
realizará cortes que vão afetar beneficiários do Bolsa Família que vivem sozinhos, está aí a manchete. O governo fará novo corte no Bolsa Família com foco em famílias unipessoais. São pessoas entre 18 e 49 anos. E a projeção é que a economia seja de 4 bilhões de reais, João Batista. E tem muito mais, e que vem muito mais por aí, porque não tem de onde tirar, gastaram tudo, continuam gastando, incharam a máquina, destruíram aquilo que nós tínhamos construído no governo anterior, e hoje o nosso tutorial diz exatamente isso. Por favor, Gleidson. Destruindo a economia. A dívida pública cresce de maneira exponencial, estamos dizendo em nosso editorial, que você pode ler no nosso site, Tempo e Dinheiro Oficial. Em outras palavras, a nossa economia está fora de controle. E para cobrir os rombos orçamentários, sabe o que o governo faz? Ele contrai mais dívidas. E assim vai fazendo conforme os gastos vão aumentando, numa espiral onde a que alimenta a inflação e reduz os investimentos. O poder de compra da população é reduzido, os ativos líquidos em poder da sociedade vão perdendo valor, junto com a desvalorização da moeda. Vocês já viram esse filme? No Brasil, a inflação é um dragão adormecido, mas com um sono muito leve. Qualquer barulhinho, por menor que seja, acordará o dragão, está acordando o dragão com fúria. E os estragos são bem conhecidos. A taxa de investimentos do Brasil é a menor em 5 anos e tende a piorar, tendo em vista que os saques são maiores que os depósitos. Enfim, Karina e amigos do Tempo e Dinheiro, nós estamos fomentando um incremento do PIB com endividamento. Então, esse PIB que está dizendo que está crescendo é resultado de mais endividamento da nação. É uma conta que nunca fecha e nunca fechou e jamais fechará. Fechará, pois o governo insiste no diagnóstico errado, dando ao paciente um medicamento inapropriado que poderá levá-lo à crise e à morte. Sabe como é que a gente conclui sempre, né, Karina? Os mais carentes sofrem muito mais e em primeiro lugar. Resultado e solução. A austeridade fiscal é o único remédio capaz de curar a doença do baixo crescimento do Brasil e também a melhor maneira de gerar empregos e distribuir a renda. O resto é discurso vazio, é conversa fiada. Acham que nós estamos exagerando? Veja essa tela que nós pedimos para o Gleides colocar. Dinheiro esquecido, 8 bilhões e meio ainda pode ser resgatado pelo governo que está raspando o tacho do dinheiro, aquele dinheirinho que a gente acaba esquecendo nas contas. Eles vão raspar tudo isso para tentar fechar as contas. Mas os gastos continuam, a torneira não é trancada. Eu não sei se o Gleidson já tem imagens, por exemplo, da Paulista no sábado. Daqui a pouco a gente vai mostrar, onde a população, mais uma vez, foi às ruas no 7 de setembro, no dia de independência, para protestar, não aceitar esse estado de coisas em que nós vivemos. Estamos alertando, aliás, não só alertando, Karina, estamos sentindo na própria pele. Obrigada, João Batista. Daqui a pouco a gente se fala novamente. A gente dá uma pausa nesse assunto para agora falar das informações do clima. Vinheta do Tempo hoje no ar, um apoio da Lotus Biosoluções. Lotus Biosoluções. Excelência em produtividade. Oferece o Tempo hoje. Olha, falando mais uma vez dos incêndios que tomaram conta do Brasil, em mais um final de semana, a gente tem um vídeo de Jataí, Goiás. Olha só a situação causada por lá, por focos de incêndio. Pessoal, nosso armazém está aqui atrás, eu não sei nem como é que está lá. Eu não consigo atravessar, olha isso aqui. Não sei, nosso armazém está ali atrás. Quem puder ajudar a gente, o negócio aqui é gravíssimo. Olha, em Santa Rita do Trivelato, no Mato Grosso, uma carreta pegou fogo por conta do fogo que foi se aproximando da rodovia. Olha só. Aqui, ó, na 140, pegando fogo uma carreta aqui. Passou fogo aqui, tacou fogo até na carreta. É, fica na região de Boa Esperança do Norte, Mato Grosso. Teve fogo também em Sinop. Não tem mal o que fazer, aqui o fogo já pulou, já tá queimando tudo. Queimou tudo aqui.
E agora tá indo pro pasto lá onde tá o gato. Talhão aqui de frente com a conquista aqui, com a união aqui, já foi tudo. Também em Santa Luzia, no sul da Bahia. A cana lá, ó. E tem fogo pra frente lá também, ó, vindo, ó. E os meninos vão entrar com os trator ali gradeando para não descer pros pastos agora de novo. Aqui já queimou tudo para cá. É, e o resultado não podia ser diferente. Cidades do Brasil ficaram cobertas por fumaça. Olha só essa foto de Não Me Toque, Espírito Santo. A gente vê, foi ontem de manhã isso, o Carlos Rizzatti que mandou pra gente. E bastante nublado, e não é pelo clima, é por fumaça. Também Guaratã do Norte, no Mato Grosso, olha isso, branquinho. E eu tenho certeza que muitas regiões estavam bem parecidas com essa paisagem aí, infelizmente. A fumaça chegou até o Paraguai, aliás, o fogo, né? A gente tem um vídeo de incêndio por lá também. Dale, vamos! Dale un poquito para adelante, Flaviño. Dale, Flaviño. Olha como é que ficou nessa foto, Filadélfia ainda no Paraguai. Olha, muita fumaça, bem parecido com a situação do Brasil. Atingiu também a Bolívia, aliás, a concentração de gás carbônico na Bolívia está terrível, níveis altíssimos de concentração de gás carbônico, bem nessa mancha vermelho, bem vivo aí no mapa, a gente tem uma ideia do perigo, né? A poluição que está por conta das fumaças. E temos também um mapa que mostra a concentração de gás carbônico no Brasil também, nessas manchas vermelhas. Olha só, a gente tem a da Bolívia, que a gente acabou de ver, e depois aí pelo Brasil, atingindo Acre, Rondônia, Amazonas, Pará, Mato Grosso, São Paulo, também um pouco aí do Mato Grosso do Sul, altos níveis de gás carbônico. No sul da Bahia, choveu e acabou salvando ainda a irrigação do café, olha só esse vídeo que a gente recebeu. Chuva agora, nesse exato momento, sul da Bahia aqui, ó, Camacã, perto de Camacã, 7 km para Camacã. Graças a Deus, já estava pensando em molhar o café amanhã. Mas em São Paulo, nada de chuva. Aliás, depois do recorde de calor no inverno, a semana também vai ser quente e seca em São Paulo. Nós temos da Forecast projeções de 9 a 17 de setembro, tá aí no mapa. Um Brasil essencialmente seco, né, que é essa parte branca, e um pouco de chuva aí atingindo o litoral de São Paulo, um pouquinho só, né, mais ali no litoral de Santa Catarina e Paraná. Depois nós temos de 17 a 25 de setembro, uma situação bem parecida, aliás, um pouquinho de concentração maior de chuva ali em Santa Catarina, mas muito parecido. E temos uma projeção de frio também para o dia 1º de outubro, bem nessa mancha mais azul escuro que vocês estão vendo no mapa. É mais forte essa onda de frio, é claro, no Rio Grande do Sul, pegando um pouco aí do sul de Santa Catarina. É essa projeção que nós temos até o momento. Vamos saber em tempo real do satélite da NOAA, o que apresenta para a gente nesse exato momento no Brasil. Temos algumas regiões de Minas Gerais, Espírito Santo, ainda São Paulo, de céu bem aberto. Também no Nordeste, alguns estados apresentando céu bastante aberto, sem nem nuvem, né? Nenhuma nebulosidade. Um pouco de nebulosidade passando ali pela Bahia e um pouco de chuva bem ao sul do Rio Grande do Sul, muita nebulosidade ali no Mato Grosso do Sul, Paraná, um pouquinho também no oeste de São Paulo e no Pará. Vamos saber do Cosmo e Mete o que ele tem pra gente nos próximos 7 dias, dia a dia. Amanhã, terça-feira, dia 10 de setembro, a gente tem um Brasil muito seco. Olha só, a maior parte do Brasil sem chuva nenhuma, um pouco de umidade localizada ali pela Bahia. No dia 11, quarta-feira, ainda essa umidade no litoral apenas da Bahia e no oeste do Amazonas, também ali em Roraima. Um Brasil seco vem recebendo umidade que está se aproximando ali pelo Uruguai. No dia 12, quinta-feira, a chuva
avança pelo sul do Rio Grande do Sul. No dia 13, sexta-feira também, em quase todo o estado, chuva no Rio Grande do Sul. Ainda no dia 13, ela entra em Santa Catarina. No dia 14, sábado, ali pelo norte do Rio Grande do Sul e a faixa leste de Santa Catarina, com chuvas. O Paraná recebe, olha, no sul do Paraná, dia 15, domingo, essa chuva avança ali pelo Paraná um pouco ao sul e na faixa leste. No dia 15, olha, aumenta bastante de volume no Paraná, principalmente no leste, no domingo. E na segunda-feira também bastante chuva ali, pegando uma pontinha do sul do estado de São Paulo. É, essa pontinha aí é o Vale do Ribeira, que deve receber chuva aí no dia 16. O Gleidson está ampliando no mapa para a gente agora ter uma real ideia. E também toda a faixa leste aí do Paraná, um pouquinho de Santa Catarina. Portanto, esse é o cenário para o dia 16 de setembro. Chuvas fortes aí nessas regiões do Paraná, um pouquinho de Santa Catarina e no Vale do Ribeira, em São Paulo. Vamos saber do Ronaldo Coutinho, nosso especialista da Climaterra, mais detalhes sobre o clima. Temos aqui, ó, os próximos 5 dias ainda são secos na maior parte do país. Aqui no sul já tem mudanças, ó. Temos chuva. Hoje temos chuva aqui na metade. No Rio Grande do Sul já tem alguma chuva hoje. Amanhã, tempo seco na região sul. Na quarta começa a instabilidade no Rio Grande do Sul, quinta também, e sexta. E aí vai chegando aqui. Em Santa Catarina, essa chuva chega provavelmente a partir ali de quinta à noite, sexta-feira. Paraná, alguma coisinha na quinta à noite e na sexta-feira já pega aqui e no sábado já avança para o resto do estado. Tu vê que começa aqui, ó. Quinta, sexta-feira, a chuva começa a chegar nessa região, aumenta aqui no Rio Grande do Sul, Uruguai, Paraguai e Uruguai. E aqui no centro-oeste e sudeste, praticamente nada de chuva nos dias úteis. Alguma coisinha de nada aqui no centro-norte do Espírito Santo, alguma chuva isolada aqui no leste do Nordeste, centro-leste da Bahia, Ceará, sul e leste Pernambuco, leste da Paraíba e a orla aqui do Rio Grande do Norte. Mas grande parte do Nordeste, tempo seco. No Norte, a chuva fica mais concentrada entre Roraima e Amazonas. Grande parte da região Norte, uma ou outra chuva isolada pode ter. Começa a aparecer aqui, ó. No final da semana, já começa a ter alguma coisa em Rondônia, Acre e muito timidamente aqui no Oeste do Mato Grosso. Mas praticamente no centro do Brasil, tempo seco. Olha a mudança de tempo que tem quando chega o início da segunda quinzena. De 9 a 23, essa chuva aqui vai começar a aparecer a partir do dia 15. Aumenta a chuva no Amazonas, Roraima, aumenta no Acre, Rondônia. Começa a chover aqui, ó, no centro noroeste do Mato Grosso, principalmente aqui na parte noroeste do estado, Alta Floresta para cá. Algumas chuvas começam a aparecer na região de Sinop, na região de Cuiabá, Itaqui, na área aqui, Cáceres também, melhor aqui na região do Mato Grosso do Sul, um pouco menos na parte norte. Começa a aparecer as primeiras chuvas aqui no centro-sul de Goiás, Tocantins, alguma coisinha no Maranhão, alguma coisinha talvez na Bahia, ou no Triângulo aqui na área do Café, no sul do Triângulo Mineiro, sul de Minas também aqui, já deve aparecer chuva, deixa eu ver se já vem antes, depois do dia 15. Provavelmente dia 14, 15, começa a aparecer, a chuva começa a aparecer em São Paulo, Mato Grosso Sul, melhora bastante aqui no sul, então começa a mudar a chave. No Nordeste também tem melhora a chuva aqui, ó, toda a faixa leste com pancadas de chuva. Mas a principal mudança agora na metade do mês para frente é o Mato Grosso, Mato Grosso Sul, Goiás, São Paulo e Minas, onde começará a voltar gradativamente. É chuva para plantar de jeito nenhum. Mas é chuva para indicar umidade, melhora na qualidade do ar, vai diminuir o calor e começa a molhar gradativamente o solo. Acredito que para o plantio, depois do dia 25, 30 de setembro, em várias áreas do Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. Na anomalia tem aqui, ó. Eu peguei os últimos 7 dias, de 15 a 22. O início da segunda quinzena diminuiu bastante a anomalia negativa, vários pontos normais, no Nordeste, como vem acontecendo, normal. Melhorou aqui no sul, sul de São Paulo, sul do Mato Grosso do Sul. Começa a mudar radicalmente o comportamento do tempo na segunda quinzena de setembro. Na temperatura ainda muito quente, até o dia 18, muito quente. Toda essa região aqui, ó, Rondônia, Amazonas, Pará, Tocantins, Goiás, Minas, São Paulo, Norte Paraná, Paraguai, vai ter um período muito quente agora nessa segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Aqui diminui o calor ali pelo fim de semana.
E o calor daí vai ficando intenso aqui nessa região. Então, até o dia 15 e 20 de setembro, muitas áreas aqui do centro do país terão temperaturas elevadas. Entre o Mato Grosso e Goiás e Mato Grosso do Sul, muitas cidades com 40, 44 graus de temperatura, extremamente alta. As noites também bastante abafadas. Hoje nós temos uma curiosidade, deixa eu até ver se confirmou ou não. Vamos ver qual foi a mínima aqui de São Joaquim. Ó, acabou baixando, ó. Ia ser a primeira mínima abaixo de 20 graus em São Joaquim no registrado na história. Mas ainda assim, 19,2 é uma mínima altíssima. Então fez muito calor hoje. E vai continuar o calor na segunda quinzena. Vem chuva e temperaturas mais baixas. O pessoal pode acompanhar aqui o nosso canal, se inscrever aqui os diversos vídeos, os shorts e os canais parceiros. E o Tempo e Dinheiro. Da Climatéria, Ronaldo Coutinho. Muito obrigada, Ronaldo. Lembrando que esse quadro foi um oferecimento da Lotus Biosoluções. Um novo conceito em nutrição vegetal que está oferecendo para agricultores de todo o Brasil mais produtividade. Lotus Biosoluções, excelência em produtividade. João Batista. Nossa, a gente acompanha as informações do Coutinho com alívio, né? Nossa, São Ronaldo Coutinho, meu Deus do céu. Mas as chuvas já estão aí, conforme o Ronaldo Coutinho mostrando, principalmente no Rio Grande do Sul, onde a Fabiana Silveira, a nossa amiga lá de Piratini, na região de Bagé, está dizendo que lá está 17 graus, chovendo até agora 15 milímetros, boa semana para todos nós. Enquanto isso, o Otávio Nelson, lá de Londrina, dizendo que lá está tempo quente, seco e com fumaça, e o Clélio Montini, em São Miguel do Iguaçu, sudoeste do Paraná, disse que lá o sol está de rachar bambu. Veja, mas elas estão... A chuva está chegando, meu Deus do céu, que maravilha, não é? Isso vai ser muito bom. Agora, preste atenção, o Coutinho disse, não é chuva de plantio, de jeito nenhum, ele asseverou, mas vai trazer umidade e nós precisamos trabalhar com a cultura regenerativa, fazer... Plantar capim, o capim é pivotante, ele abre, né, uma fenda lá na terra, e aí quando com as chuvas você reserva, você faz uma reserva hídrica, temos que enfrentar e poder trabalhar, temos que aprender a trabalhar com tempo quente. Então capim, agricultura regenerativa para a gente. Olha, eu vou pegar aqui duas telas do Coutinho para a gente atualizar. Ó. Do dia 15 a 09, para quem viu rapidamente, é assim que vamos estar. Primeiramente, 15 de setembro, essa é a nossa data limite para o sudeste, 15 de setembro. Percebam que chuvas é metade sul de São Paulo, metade sul do Mato Grosso do Sul, vocês estão vendo aí o verde. É pouca chuva, mas é chuva, é umidade. Aí pula, Glidson, para a próxima tela, já mostramos, mas vamos frisar. Olha o 23 de setembro. 23 de setembro, pessoal. Olha com atenção. Então, é uma esperança de chuvas até no Mato Grosso. E aí sim, sabe, vocês têm que acompanhar a meteorologia, acreditar na ciência e jogar semente com certeza. Bom, como é que vai ficar depois disso? Então, tem o CPTEC, que junta todas as informações da meteorologia no país e faz um gráfico para a gente. Nós temos três mapas, o CPTEC do INPE. Primeiramente, de 11 a 17 de setembro. É isso, né, Gleidson? É isso. Olha, São Paulo, Paraná, até o dia 17 de setembro vai estar abaixo da média de chuvas. O Mato Grosso já começa a ficar dentro da média, que é de 5 milímetros até o dia 17 de setembro. Próxima tela. Olha, com 18 a 24 de setembro, continuamos com o oeste do Paraná, o sul do Mato Grosso do Sul, São Paulo, Triângulo Mineiro, uma faixa de Goiás, tal, o Amazonas, com chuvas abaixo da média, mas o Mato Grosso mantém, de 18 a 24 de setembro, as chuvas dentro da média. Mas chuvas, pequenas chuvas, mas umidade. Agora a próxima e a mais importante. Do dia 25 de setembro a 1º de outubro. Percebam que praticamente o país todo abriu para ficar dentro da média. Olha, né, tem, claro, tem pontos de chuvas. Não sei se o Gleides consegue aumentar esse mapa. Tem pontos de chuvas azulados. Olha o sudoeste goiano, por exemplo, né? Mas veja que nós vamos ter, nesta época, as chuvas dentro da média. É a grande notícia, é o mapa ampliado aí. O Paraná, depois das chuvas que vão entrar
vai ter novamente chuvas abaixo da média até outubro, então devagar com andor, mas o sudeste e o centro-oeste brasileiro, até mesmo Mato Piba, aí a gente começa a ver as chuvas chegando dentro da média, não são chuvaradas, mas umidade chegando com a graça de Deus. E olha, para dizer para vocês que nós não estamos focados só no país, é o mundo, é um planeta, o nosso planeta está rodando, está certo? E está exposto, mais exposto para o sol nesse momento. Olha o que está acontecendo na Ásia. O furacão Yagi deixa rastro de destruição no Vietnã e balanço de mortes causadas pelo tufão já passa de 40. Lembra? O Vietnã que estava debaixo de seca terrível? Olha agora o que está acontecendo. Veja o vídeo. Tufão, tufão é isso, pelo amor de Deus. Mas vamos rezar. Claro, há muitas divergências de vários modelos. O CPTEC junta todos os modelos, Ronaldo Coutinho, com a sua experiência de engenheiro agrônomo especializado em agricultura, é o que nos traz informações mais precisas. Continue se informando com precisão aqui no Tempo e Dinheiro. Karina Botchão. É isso aí, João Batista. Imagens impressionantes do tufão, hein? A gente vai para um rápido intervalo. Na volta tem Vlamir e João Batista falando de soja, milho, trigo e tem muito mais, é claro. Então fica com a gente, a gente volta já já. Para saber seu custo e conhecer o melhor momento de venda, use a I9PAB, a ferramenta do produtor rural. Com a I9PAB, você acessa o índice PAB e compara o melhor momento de venda. Lance as despesas na I9PAB para você saber seus custos. Registre as ofertas na I9PAB para acompanhar seu lucro. I9PAB, a ferramenta do produtor rural. Eu comecei aqui nesse palco, mas não foi só com o som do violão, não. Foi com o ronco do trator. Eu sempre fui um produtor rural e quero crescer cada vez mais. A marca que eu escolhi para mim é a LS Tractor. Ela tem força, tecnologia e amor pelo campo. Maravilhoso, né? É show demais. É tão show que eu pedi bis. LS Tractor, tecnologia sul-coreana, coração brasileiro. Esse é bruto, hein? A Risa Sementes acredita que um solo vivo é o ponto de partida para uma agricultura mais sustentável. A integração do capim no sistema de manejo traz inúmeros benefícios físicos, químicos e biológicos que ajudam a recuperar a fertilidade do solo. Com sementes de alta qualidade e conhecimento, trabalhamos para difundir o capim como ferramenta de produtividade na agricultura e pecuária. Risa Sementes, semeando o agronegócio do futuro. De volta com Tempo e Dinheiro dessa segunda-feira, eu vou com o João Batista para as cotações da soja. João? É, foco no dinheiro, mas também sem esquecer do clima, que é o fundamental que une as coisas. Mas vamos lá, a soja subindo hoje, o Vlamir já antecipou, a China voltou às compras, gosta de comprar baratinho o chinês, né? E o pessoal vende, né? Então, fazer o quê, né? Ele é obrigado a comprar, tá bom. 10,18 é o valor em tempo real da posição novembro em Chicago, alta de 13,25. 1,33% agora de valor, aumenta o valor da soja para novembro. Os quatro vencimentos têm delay de 10 minutos, mas segue a toada de alta, e 14
Novembro de alta, né? Bom, vamos lá. Setembro, 10 dólares, redondinho, alta de 10. Novembro, 14,25, 10,19, último valor. O janeiro, 10,36, 14,25. Março, 10,5, 10,50, 14 centes de alta. Será que vai mais? Já já, Vlamir. Antes, o preço da soja aqui no Brasil, na B3, contratos para novembro, 22 dólares e 46 por saca. Base Porto, uma alta de 1,26% hoje. Janeiro, 22,85, alta de 1,24%. Ah, sim, o Vlamir estava temendo que essa segunda-feira fosse de recuo, mas o mercado reagiu ao contrário, comprando, saltando os preços. Então vamos à análise do Vlamir. Notícias da soja no ar. Notícias da soja com Vlamir Brandalize. Apoio Copavel, um show de cooperativa. Boa tarde, Vlamir. Boas notícias para a soja. Boa tarde, João Batista. Boa tarde a todos. É, João, China voltou, né, e ajudou o mercado. É, hoje também tem o pessoal comentando lá. O fator clima também pesa um pouquinho, não muito, mas pesa um pouquinho. Mais uma semana seca praticamente no meio oeste americano. O pessoal está apontando que talvez isso acabe limitando um pouquinho do potencial produtivo. E também estão desconfiados dessa entrada de chuvas aqui no Brasil, né, João? Para começar a plantar efetivamente, né? Porque está muito quente, muito fogo. E plantio mesmo uma outra lavoura do Paraná plantada, mas o pessoal já está arrependido quem plantou por causa desse calor extremo que tá virando aqui no Paraná para cima, né, João? Então, mercado climático ajudando um pouco hoje lá em Chicago. E também temos que levar em consideração a parte técnica, né? Porque na sexta-feira caiu muito no fechamento e hoje ele precisava de uma correção também levemente positiva para manter aí perto dos 10 dólares aí o spot, né? E os meses lá do meio do ano que vem, mais ou menos, ali um pouquinho acima dos 10,50. Mercado muito técnico, mas com leve apoio chinês, João. Comprou 132 mil toneladas de soja hoje lá. Pois é, aproveitando que aquela famosa frase, eles gostam de comprar baratinho, né? Mas, enfim, deu um impulso. A gente temia na sexta-feira, você temia na sexta-feira, que os preços voltassem muito deprimidos hoje na segunda-feira, mas parece que, para bem dos valores da soja, estamos em alta com mais de 1%. É, agora, hoje sim, ele está olhando também, João, a questão que o relatório no final da tarde aí venha com alguma queda de qualidade das lavouras. Isso também já está sendo comentado lá e já está absorvendo no mercado de hoje, antes do relatório que sai no final da tarde. Então, se o relatório não tiver a queda de qualidade e vier com colheita aparecendo já e maturação avançando, automaticamente amanhã o mercado pode inverter, João. Hoje o mercado está positivo, mas dependendo do relatório do final da tarde, amanhã pode inverter. Lembra que na quinta-feira tem o relatório de oferta e demanda do USDA, né? Bom, então até o final da tarde tem cavalinho, né? Aproveitem. O mercado hoje está muito parecido como sexta-feira, os níveis em reais aí nas posições aqui nos portos, no balcão, praticamente sem alterações. E de manhã ele abriu com nível aí, vou dar um spoilerzinho, por exemplo, pela manhã o porto de Rio Grande abriu no 141 aí no spot setembro e agora já paga 141,50, ele melhorou 50 centavos de manhã até agora. E é possível aí que pague até um real a mais agora depois das 2 da tarde, antes de fechar o pregão lá em Chicago. Então o mercado deu uma pequena melhorada, vamos dizer assim, em função aí de que Chicago, essa altinha acima de 2 dígitos, prêmios estão muito parecidos com sexta-feira. Eu estou só preocupado com os prêmios futuros, né? Os prêmios do ano que vem estão caindo, João. Isso não é bom sinal, né? Bom, então a gente vai lembrar, pode colocar de novo, Gleidson, a nossa faixinha aí para lembrar aos amigos se atualizarem com relação aos preços, já que você pretende, se você for fazer algum negócio, confira antes no nosso clube, entre lá no clube, seja assinante e tenha as informações em tempo real. A equipe do Brandalize, da Brandalize Consulting, alimenta o clube com as últimas informações. O Giovanni Lorenzon, um dos mais experientes jornalistas do agro, está ali editando, ou seja,
que aquele cara ninguém engana, só vai informação quente. Então, seja sócio e tome as melhores informações no clube. Telefone 199-9813-2915, 199-9813-2915. Seja o produtor rural mais bem informado, não perca dinheiro. Confira, né? Confira e aja. Né? Não adianta só olhar, né? Tem que agir. Ô Brandalise, sabe uma coisa que me deixou um pouco mais feliz, além do Coutinho, né? O São Coutinho, né? Algumas considerações, por exemplo, o Coutinho, o Gleitz pode até colocar para a gente de novo aí, colocou aquela tela das chuvas entrando para o Paraná, aqui para nós em São Paulo, Mato Grosso do Sul, do dia 23/9. Eu acho que é a data limite que o Coutinho... Olha essa tela, essa daí, ó, 23 de setembro. Se quiser encher a tela, pode encher, Gleitz. Veja os contornos da chuva, Mato Grosso e tal. Chuva, o verde é pouca chuva. Sim, pouca chuva, mas é umidade, né Brandalise? É, já começa a ser um ambiente mais úmido, né, João? Mas uma coisa nós temos que ver, né, João? A safra, ela já está começando a atrasar o período de plantio, que normalmente aconteceria nessa semana, meio geral, né? E nós estamos vendo chuva aí para a semana do dia 23, é a semana seguinte, não, nem na semana que vem. Então, isso tem que o produtor fazer uma boa estratégia, porque vai embolar plantio e provavelmente vai embolar colheita lá na frente, né, João? E a oferta vai ser muito apertada, muita oferta, final de fevereiro, março ali. É muito importante o produtor se preparar aí, porque quando atrasa o plantio, ele embola, concentra, e quando concentra, concentra a colheita. E aí, normalmente, a cotação na época de concentração de colheita, a pressão é negativa, hein? Pois é, eu inclusive estava falando com o Rafael Prete da Lavoro, eles estão preocupados lá em cima, porque a logística vai ser o grande gargalo. Vai ser, cara, tem gente atrasada em semente. Tem gente falando em fertilizante lá para o final de outubro, pelo amor de Deus, como assim? Entendeu? É. O plantio vai ficar atrasado, né? É, exatamente, João. Tem empresa que não está conseguindo fazer as entregas, né, dos insumos. Tem empresas de revenda, que as revendas mais frágeis, tem empresas quebrando, porque não está conseguindo viabilizar o que foi vendido, né? A situação está na boca da safra, né, João? E muito produtor ainda está descoberto, né? E vai ser complicado aí para alguns. Sim, mas pelo menos o que eu quero dizer é o seguinte, pelo menos o pessoal está acreditando na ciência. Não, na gente, nós somos os papagaios que levamos as informações, claro, com experiência, com escolha das origens, das fontes. Essa é a nossa virtude, o nosso diferencial. Agora, diferente do ano passado, pegando lá, por exemplo, Primavera do Leste, que os malucos lá, por causa do algodão, saíram plantando adoidado e perderam a primeira semente, perderam as primeiras sementes. É, teve esse que ano, replantar, não. Né? Esse ano não. Eu conversei com o Zenardes lá de Primavera e falei, não, olha, exceção de um outro moço doido que está plantando no pó e vai perder, nós só estamos olhando o programa, olhando as informações que vocês passam. Nós não vamos tocar o motor, não vamos ligar as plantadeiras enquanto a gente não tiver certeza. Acho que é assim que se faz, né, Vladimir? É, exatamente, João. Nós estamos num ano que não dá para errar nada, né? Porque perder a semente, ter que usar mais semente, acaba trazendo a operação praticamente para uma margem negativa na questão financeira, né? Então, é um ano que não dá para errar, mas já ouvi falar de algum produtor ali naquela região já plantando, né? E a chuva, aparentemente, essa semana não vai cair ainda lá, né? Tá. E também a gente olha o mercado, olha a compra, a gente fala os chineses, né? Estão aproveitando porque eles estão vendo também que o mercado é climático, eles têm informações. Nós mostramos o rio Mississippi lá nos Estados Unidos, bem baixo. Não há expectativa de novas chuvas, mas também eles não precisam de novas chuvas, mas o rio precisa para descer com a safra. E aqui no Brasil, Gleidson, olha o rio Paraná, uma imagem que o Gleidson está separando para você aí, ó. O rio Paraná está com 5 a 8 metros abaixo, lá na Ponte da Amizade, Vladimir. É, essa falta de chuvas aí para cima, né, nos que alimentam o rio Paraná, né, que vem lá desde o rio Paraguai, lá de cima, né, já é sinal de que o tempo esse ano está mais seco do que estava o ano passado, né, João? Tá.
Bom, vamos fechar o mercado para ver essa tendência. Último preço em Chicago, Gleitson, 10,5, é isso? Que está no maio? Março, 10,5. E qual é a tendência, Vlamir? Olha, João, ele vai tentar patinar em cima desses níveis. Ele está segurando bem, né, as posições agora do novembro para frente, já criando um suporte de 10 dólares. E na faixa de 10,70, 10,80 está uma resistência aí na posição maio-julho. Então, mas ele melhorou, né? Ele está num ambiente melhor, porque agora pela manhã, os comentários lá de Chicago, já muita gente não acreditando que o USDA vai jogar a safra e a projeção da safra para perto de 130 milhões de toneladas, que era a expectativa das semanas anteriores em função do bom andamento da safra e do crop tour lá que teve nos Estados Unidos, que pegaram as lavouras na fase de formação de vagem, enchimento de grão, e estava muito bem, só que de lá para cá não choveu mais. Então, o mercado está desconfiado que o uso vai mudar pouca coisa, daí vai manter perto de 125 milhões de toneladas. Isso é um fator também que dá esse suporte aí, acima dos 10 dólares aí para as posições mais curtas, né, como suporte, e a resistência 10,80 por ali, que está nos meses mais longos, né, João? Então, aparentemente um pouquinho melhor o ambiente. E aqui no Brasil segue com pressão de compra também nos portos aí, está embarcando bem. Vamos ver o relatório à tarde aí, mas seguimos com o recorde acumulado do ano aí de venda, João. Sim, agora a gente não pode esquecer também da questão financeira, da economia do Brasil. Nós mostramos agora há pouco o nosso editorial, se o Gleito tiver novamente a capa aí, porque a nossa economia está sendo destruída, os custos estão ficando muito caros e nós temos agora, podemos mostrar a imagem de protestos em todo o Brasil, mas essencialmente aqui em São Paulo, na Paulista do sábado, a nossa independência, onde mais uma vez, né, os verdes e amarelos foram para a Avenida Paulista, todo o trecho, isso daí é um pedaço do trecho, foram mais de 5 quarteirões lotados de pessoas preocupadas com o futuro do nosso país. Então, assim, nós estamos vivenciando que os custos estão muito caros, que o preço do dinheiro está difícil de lidar e qualquer descuido coloca o produtor na contramão. Essa é a sua opinião, Vlamir? Exatamente, João. Hoje pela manhã também os indicativos aí do Banco Central apontando que já vai fechar o ano com juros aí perto de 11,25, né? Então juros vai subir. Então é uma situação... Juro alto não é bom para ninguém, né, João? Porque acaba obrigando o governo a pagar mais, né? Gastar mais para pagar e rolar dívida. E sobra menos dinheiro para a economia, né, João? Acaba... E sobra o governo, que nem você já citou, né? Ele está gastando muito e isso não é nada bom, principalmente porque o Banco Central está muito coerente aí, está temendo a volta da inflação, e é por isso que ele está jogando juro para cima, né, João? Isso vai ficando mais caro o Brasil, né? Selic 11,25, pelo amor de Deus. Ok, Vlamir, quer encerrar a soja para a gente ir para o milho? Olha, João, a semana começou boa, o pessoal tem feito negócios, aproveitando, né, que, vamos dizer assim, desde a semana passada, o cavalinho está aí, não teve grandes alterações, nem para cima, nem para baixo, né? Ele se manteve aí, só para dar uma ideia, está há vários dias aí o mercado gaúcho de 121 nas missões, a 125 perto de Porto Rio Grande, ou seja, não teve muita alteração. O cavalinho chegou, e a partir do momento que tiver safra americana andando lá em colheita e plantio aqui, pode ser outra conversa, que daí o mercado pode se acomodar, né, João? Muito bem. Então vamos agora ver os preços do milho, porque, como diz o Rodrigo Tessari, atraso no plantio da soja significa uma safrinha menor. Vamos levar isso para o Brandalize, mas antes vamos ver os preços do milho, oferecimento da ferramenta em 9PAB para você anotar os seus custos e os seus preços para ver a margem. Anote, é uma ferramenta, é uma calculadora à sua disposição, é mais simples de manuseio que existe no mercado. E 9PAB oferece as cotações do milho. Notícias do milho. Oferecimento e 9PAB, a ferramenta do produtor rural. Bom, o milho lá nos Estados Unidos, na Bolsa de Chicago, a CME, setembro, ganha 1,25 de alta, 3,85 o preço do bushel. O último contrato para dezembro, 4,06, o março 4,25,5 e o maio
4,36,75, leves altas no milho americano. Aqui no Brasil, na B3, base Campinas, em reais, a saca para setembro, subindo bem, 63,47, novembro, 66,97, e olha aí o 70 no janeiro, Vlamir Brandalize, R$ 70,22, alta de 1,33. Boa subida no milho. É, João, no milho, sexta-feira a gente comentou, né, que ele ia bater as portas dos 70, chegou, né, e ele tem fôlego para ir acima, né, ele tem fôlego maior. É, os fundamentos do milho são bons para ele continuar crescendo. É, se a gente voltar aí questão de duas semanas, ele estava 60 no setembro e 66 ali no janeiro, né, então nós estamos aí com quase R$ 4 de alta em duas semanas e ele tem fôlego para mais. Nós estamos entrando já na entre-safra efetiva, né? Porque terminou a colheita da safrinha e é uma safrinha bem menor. O pessoal está embarcando muito forte a exportação de contratos, mas o mercado do milho segue com um potencial positivo porque vamos ter recorde de demanda interna, né? Então, o ambiente do milho segue melhorando, né, João? Ele vai melhorar, vai subir pela escada, degrau em degrau. Chicago também está querendo formar base boa ali, né? Se olhar as posições de Chicago. É, com exceção do setembro, setembro encerra a semana, então já não considera mais o setembro, mas o dezembro em diante, todos os meses acima de $4 o bucho, as posições mais longas, já a gente pensando a nova safrinha brasileira, lá no meio do ano que vem, em julho e setembro futuros, eles estão na faixa dos 4,5, ou seja, também já numa posição mais confortável para o produtor. É isso que o teu produtor tem que olhar, João, a questão... Não é olhar o momento que a cotação interna ainda está melhorando, mas está melhorando devagar. Nós temos que olhar o que tem lá no futuro. E o futuro são cotações muito melhores do que o presente, né? Tudo indicando que o milho de 2025 vai valer mais que o milho de 2024. Isso já está se mostrando aí na B3 e lá em Chicago também. Excelente informação. Hoje o milho está quanto, Vlamir? Olha, hoje milho no Porto ele melhorou de novo. O milho consegue R$ 65 em Paranaguá, R$ 65 em São Francisco, ali em Santa Catarina, e R$ 66 em Santos. Ela é a melhor posição aí do milho nos portos aí em questão de 3, 4 meses, se eu não estou enganado. Muito bom. Olha, lembrando mais uma vez, os preços do milho em termos de prêmios, todas as informações atualizadas lá no clube. Agora, hein, Vlamir, às 18... Às 17 horas sai o relatório do USDA, é isso? Às 17 horas tem o relatório das lavouras, aí a gente comenta aí e passa aí para o clube. Para o Giovanni colocar dentro do negócio lá. Do clube, muito bem. E para você ser o produtor rural mais bem informado. O han-han-han me pegou, viu, Vlamir? Está difícil. Agora vamos ver os preços do trigo. Tempo seco, João. Tempo seco aí do mato dentro. Nossa, você não imagina, cara. Vamos lá ver preço do trigo. É, o setembro já saiu da tela, agora o trigo lá em Chicago já dezembro para cima, 5,67, março 5,86, maio 5,98, são os últimos contratos negociados com trigo em Chicago. Qual é a sua avaliação, Vlamir? Olha, João, o trigo ele começou negativo hoje de manhã, ele estava operando embaixo, agora ele está começando a corrigir, porque ele está voltando aos fundamentos dele, né, João? Fundamentos dele é o quê? É safra menor na Rússia, safra... da Ucrânia também menor, a Ucrânia já vendeu mais do que deveria, vai ter menos para vender para frente, é a Alemanha com safra menor, é a demanda crescente ali da Índia e da China como grandes consumidores, o mundo comendo mais e a safra limitada, né, João? E provavelmente a colheita americana no relatório hoje à tarde já vai estar ali acima de 80%, 85% na reta final, então já vai se definindo, né? Já está colhendo também lá no Canadá, e também não é uma safra muito boa lá no Canadá também. Bom, vamos voltar aqui para o Brasil, olhando as cotações para encerrar, né? Soja, milho, trigo também, arroz e feijão, enfim, os grãos. É, a gente vê que o mercado é climático, né? Estamos acompanhando e acreditando na ciência, nas informações, que pode até mudar, mas tem todo um contexto das chuvas realmente começarem a partir do dia 15, dia 23 já mostramos, pode chegar para nós aqui, enfim, pode chegar para várias regiões produtoras do nosso país. Mas acho que a frase para encerrar, né, Vlamir Brandalize, é seguro, esteja seguro, seja seguro, faça seguro de preço, assegure o melhor momento que está te rendendo, está dando margem, assegure. Acho que essa é a mensagem, Vlamir.
Exatamente, fazer posições, garantir futuro para não correr risco lá na frente, né? Muito bem. Seja o produtor rural mais bem informado do meu Brasil. Muito obrigado pela audiência massiva que nós estamos tendo. O pessoal que está nos prestigiando, acreditando nas nossas informações. Muito obrigado a todos. Muito obrigado a você também, Vlamir Brandalize. É isso aí, João Batista. Semana começando e vai ter negócio. O mercado está ainda favorecendo o produtor. Semana de negócio, João. Até amanhã. Até amanhã. A gente se fala, aliás, 5 horas da tarde, com o relatório do SJ lá no clube. Karina Botião, é com você. Obrigada, João Batista. Eu sigo daqui com mais orientações, com mais troca de experiência, por meio do nosso doutor Sementes, doutor Alexandre Gazola, que esteve em Cristalina, Goiás, e ele acompanhou uma área de colheita de trigo, uma área muito produtiva por lá, que está rendendo cerca de 120 a 150 sacas por hectare, por meio de uso do pivô, mas ele vai dividir mais experiência com a gente agora, a partir dessa análise, no quadro Acompanhamento da Safra, um apoio da Risa Sementes. Risa Sementes, semeando o agronegócio do futuro, oferece Acompanhamento da Safra, com Alexandre Gazola. Olá, amigos do Tempo e Dinheiro, professor Alexandre Gazola, falamos aqui de Cristalina, Goiás, região com muita diversidade, hortaliças, trigo. Acompanhamos aqui a colheita do trigo, áreas de alta produtividade, pivô, colheita em pivô aí em torno de 120 a 140 sacas, até mais em algumas áreas aí, chegando a 150. E áreas de sequeiro sofreram um pouco mais com a falta de água, né? Dependendo muito da janela de plantio, conseguiu colheitas aí superior a 80 sacas sequeiro. Essa área específica que nós estamos acompanhando nos vídeos e fotos é uma área de pivô, produtividades altas. Teve um pouquinho de acamamento no início, mas mantendo aí até uma área de produção de sementes, mantendo qualidades muito alta industrial de grão, produtividades altas e qualidade de sementes alta, né? Então, o trigo sendo protagonista no Cerrado, trazendo uma alternativa aí de renda para o produtor e para o sistema como um todo do agronegócio. Hein? Então, áreas aí com altíssimo potencial. E lembrando que o trigo, além do benefício de produção de grãos, tem o benefício também da palhada. Né? Essa palha nos traz um benefício muito grande no estabelecimento da cultura da soja, por minimizar a temperatura, por proteger aí nessa arrancada inicial. Aí. E sempre vários estudos mostram que a palha do trigo tem o potencial de acrescentar produtividade na lavoura de soja. Grande abraço a todos. Com sementes de alta qualidade e conhecimento, trabalhamos para difundir o capim como ferramenta de produtividade na agricultura e pecuária. Risa Sementes, semeando o agronegócio do futuro. Olha, de Cristalina, a gente vai para o Paraná, só complementando um pouco as informações sobre a estiagem pelo estado. O produtor deve ter um pouco mais de paciência para o plantio da nova safra. Quem está falando isso é o Carlos Koenig, que é gerente agronômico da Cevale em Palotina. Ele bateu um papo com o Sérgio Braga no clube do T&D e fala sobre os efeitos da estiagem e a nova safra. A gente separou um trecho e você acompanha agora. Essas previsões, a partir do segundo semestre de setembro, ela tende a regularizar, ainda com volumes bastante pontuais, né? Não são volumes grandes em termos de relação de chuva. Outubro chove melhor, outubro e novembro, e aí a preocupação maior é quando a gente olha a previsão estendida aí dentro do mês de dezembro e janeiro, com volumes um pouco abaixo aí do volumes médios, né, históricos. Então, a recomendação para o produtor é que faça um plantio com uma safra bem estabelecida, que ela tenha uma população adequada, para que ele entre dentro de uma janela adequada para o plantio de soja, né. Outra orientação também bastante importante nesse momento, principalmente pensando um ano de laninha, né, ano que a tendência, principalmente ao sul do Brasil, é chuvas abaixo da média, é que o produtor utilize as ferramentas aí de Proagro e Seguro Agrícola como uma ferramenta para mitigar esse risco, já que a agricultura é uma indústria a céu aberto. É,
Se você ainda não é assinante do Clube do T&D, faça parte e tenha acesso a conteúdos como esse que a gente acompanhou agora, entrevista com Sérgio Braga, informações importantes que o João Batista Olive passa, também Giovanni Lorenzon, 19998132915, seja o produtor rural mais bem informado do nosso Brasil. Agora é hora de saber os preços dos hortifrutis com oferecimento da LS Tractor. Oferecimento LS Tractor. Tratores projetados para o hortifruti. Vamos às cotações dessa segunda-feira, sempre com base no levantamento do CPEA, Esalq e USP, e a gente começa pelo leite. O litro em São Paulo, R$ 2,70. A batata padrão Ágata especial ao beneficiador, saco com 25 quilos no Triângulo Mineiro e Alto Paranaíba, R$ 88,33. A cenoura inverno 3A lavada no atacado, caixa com 29 quilos em São Paulo, R$ 42,50. O tomate salada longa vida AA ao produtor, a caixa em Patido Alferes, R$ 45,33. E a laranja pera in natura, caixa com 40 quilos de 800, em São Paulo, R$ 111,94, só subindo o preço da laranja, hein? Vamos agora para São Paulo conversar com o Sérgio Braga sobre as cotações e as informações do café, Sérgio. A semana abre, a exemplo das últimas semanas que a gente tem acompanhado uma estilingada para o preço do café, tem sim a atuação dos fundos de investimento, né, buscando alternativas aí de embolsar um dinheiro diante dessas altas e realização de lucro na sequência, mas os fundamentos, ou seja, as condições do clima prevalecem informando ao produtor e alertando ao produtor, principalmente de café aqui no Brasil, que ele deve aproveitar as oportunidades para as opções, até mesmo aproveitar as puts nesse caso e aproveitar os bons preços praticados. Muitos acabam aguardando que esse preço, essas cotações continuem subindo e às vezes tem essa realização de lucro e até mesmo uma pressão sobre o mercado. O clima prevalece no radar, tanto do Vietnã, que tem impulsionado as cotações do café Robusta Conilon no Brasil, principalmente, que são cotações históricas em relação à Arábica e também no mercado futuro. Hoje, lá na Bolsa de Londres, encerradas as negociações, já a $4,903, subiu 1,91%. É exatamente na Bolsa de Nova York que a gente vai agora falar exatamente sobre as cotações em alta de 4% para o café Arábica, $245,58, 4% de alta para o dezembro. Demais posições também estão em alta para o café. Vamos lá, as demais posições, Gleidson, $3,98 de alta para o dezembro, $245,40. Café negociado para o março, $243,40. Alta de 3,77%. Tem o café também negociado no vencimento de maio a R$ 241,40, 3,65 de alta. O julho a R$ 238,95, alta de 3,58%. Em linha com Nova York, o café lá na B3, nesse momento o setembro sobe a 1,88%, a $298,50. E o dezembro a $298,35, alta de 3% ao dólar, que nesse momento segue com as cotações apresentando estabilidade, ora oscilando com ligeira alta, ora no lado negativo, a R$ 5,59 mais R$ 48. E o mundo está de olho, sem dúvida nenhuma, produtor da florada do café, da produção, né, do café, que colheita já foi encerrada, agora a produção que vem por aí nessa próxima safra. Olha só essas imagens que a gente recebeu do cafezal florido. E, lógico, também espera que as condições climáticas façam com que essas flores virem frutos e renda para o produtor. Karina Botião. Obrigada, Sérgio Braga. Hoje é segunda-feira, dia da gente saber mais também sobre o mercado da mandioca com Fábio Isaías Felipe, um apoio do Simp e da ABAN. Mercado de mandioca. Oferecimento Simp e ABAN. Preços de mandioca ainda em elevação. Novamente, né, mais uma semana que a gente tem acompanhado os preços e seguem ainda se valorizando. E isso ocorrendo em todas as regiões acompanhadas pelo CPEA.
Esse quadro está muito atrelado à condição climática, ou seja, seca que se prolonga em todas as regiões. Temos também um menor interesse dos produtores pela comercialização, sobretudo das lavouras mais novas. E, além disso, tem pesado também as expectativas desses produtores quanto a preços mais elevados. Bem, nesse sentido, vários negócios sendo realizados acima de R$1 por grama de amido, até superando esses valores, na verdade. Mas a média, considerada pelo CPEA, na qual temos preços de regiões do Paraná, Mato Grosso do Sul e do Oeste Paulista, esta subiu 3,9% na semana passada, ficando em 97 centavos por grama, o que equivale a R$ 558 por tonelada aproximadamente. Bem, em Mato Grosso do Sul, os preços subiram de forma bastante expressiva, 8,8% na semana passada, e ali se aproximou de 98 centavos. 97 centavos por grama, o equivalente a R$ 555 por tonelada, preço que se aproxima da média do Paraná. Destaco que essa diferença já foi muito maior em períodos passados. Falando de Paraná, a alta no estado foi de 2,6% na semana e chegou, de fato, a R$1 por grama de amido, ou R$ 577 a tonelada. Já no Oeste Paulista, onde tem uma maior oferta de raiz, mas, por outro lado, uma demanda crescente, sobretudo pelas empresas do Paraná, a média subiu 1,7% e chegou a 80 centavos por grama, ou R$ 462 a tonelada. Eu destaco que desde que os preços atingiram a mínima lá em maio, até semana passada, já temos uma valorização de 37%, bastante considerável, né? E consideramos, né, que a previsão é ainda de poucas chuvas nas próximas semanas, o que ainda deve pesar sobre o ritmo de colheita, e claramente isso pode dar alguma sustentação aos preços ainda. Mas enfim, em breve voltamos com mais informações sobre o mercado de mandioca. Mercado de mandioca tem o apoio do SIMP, Sindicato das Indústrias de Mandioca do Estado do Paraná, e da ABAN, Associação Brasileira das Indústrias Produtoras de Amido de Mandioca. Muito obrigada ao Fábio Isaías Felipe. Agora a gente vai saber mais sobre mercado de commodities com João Batista e Maurício Belinello. Professor Maurício, muito boa tarde. Fala, João. Boa tarde a todos. Presença sempre importante, mas hoje fundamental, porque os preços deram uma puxada. Uhum. E aí, de novo, aquela história que a gente repete todo dia, né? Mas temos que repetir. Vai ficar olhando ou vai agir, né, professor? Afinal, nós estamos falando de seguro de preço. Assegurar, né, professor? Exato, João. Hoje é um dia bem animado no mercado de commodities como um todo, né? Basicamente tudo subindo hoje. Acho que o açúcar caindo um pouquinho e o algodão também. Mas tirando eles, estão todo mundo em alta, e boa alta, inclusive, de café, inclusive, voando 4%. Eu tenho, a cada dia que passa, mais a percepção de que o mercado já está precificando uma seca pior no Brasil daqui para o final do ano que vem, porque os preços estão sustentando alta, mesmo antes da sazonalidade de alta. Lembrando que a safra americana começou agora, né, os primeiros pontos de colheita. Então nós vamos mais uns 40 dias pela frente aí com safra nos Estados Unidos. E ainda assim você vê commodities importantes, como o milho mesmo, que acabou de bater os R$ 70 na referência janeiro no Brasil, e a soja mesmo. O contrato julho trabalhou a 10,74 hoje, por exemplo, do ano que vem, que é o finalzinho da nossa safra, né? Muito acima do contrato de novembro, que está 10,17 nesse momento, mais de 50 pontos acima. E isso é um bom indicativo também. Eu ainda careço de mais vigor no sentido da opinião de que isso vai se sustentar, mas eu tenho visto cada vez mais gente tendo que mudar a retórica para explicar o porquê que a soja talvez não vá para 8 dólares. Mas conversa vai, conversa feia, né, professor? O negócio é assegurar esses 50 pontos, acho que é isso, né? No caso da soja, né?
Eu ainda estou bem tranquilo de avançar muito nos travamentos do bushel especificamente, né, João? Porque, como lembrando, né, a safra americana vem agora, o contrato de soja dos Estados Unidos é o contrato da safra americana, o auge da oferta deles é agora, vai entrar daqui 30 dias, para ser mais sincero. Então é normal que nessa época do ano os preços estejam perto das mínimas, né, do bushel especificamente. E daí, de outubro, novembro até março, maio do ano que vem, é o auge da entre safra dos Estados Unidos, historicamente o bushel tem alta. Eu ainda estou bem conservador nisso, porque eu estou achando muito estranho, um bom estranho no final das contas, né? Que os preços estejam se sustentando de forma tão antecipada nesse momento. Então, eu pessoalmente acredito que há uma chance real de mercado agora já estar trabalhando num ritmo de dúvida em relação ao ano que vem, frente ao tamanho da safra do hemisfério sul, João. Então, é isso. Eu acho que dá para começar a travar bushel agora? Até dá. Eu ainda seguraria um pouquinho mais, mas lembrando, eu estou falando do bushel. O dólar aqui está brigando feio para conseguir se sustentar acima dos 5,60 ali, né? Nesse momento 5,64, 5,63, né? Um preço bom. Provavelmente você vai conseguir travar dólar por ano que vem acima de 5,80 nesse momento. E o prêmio nos portos, como o Vladimir comentou agora há pouco, eles deram uma segurada, né? Ou seja, não caíram mais, também não subiram. Também acho que temos uma janela potencialmente favorável nesse momento. Então, olha que legal, temos três componentes. Bushel, eu ainda estou meio, né, em cima do muro, mas prêmio e dólar nesse momento, dólar provavelmente no melhor preço do ano, né, tirando o dia do evento do Japão lá que a gente comentou aqui, e o prêmio nos maiores patamares do ano também. Então, nesse momento, o agricultor tem que sair de cima do muro. Né? Lembrando, eu falo do muro, eu estou no bushel, mas nos outros dois componentes eu não estou no muro, não. Pois é, então, mas olha, então, bushel, né, julho, 10,74. O que você tem que fazer? Pegar o telefone, consultar a sua corretora, os seus amigos, enfim. Quanto custa, negão? Isso. E aí você compara. Opa, dá para fazer. Não há margem com esse valor aí, porque se cair eu estou assegurado, fiz seguro. Se subir, o que vai subir é a soja que você vai colher, que está livre e não comprometida. Esse é o pulo do gato, né, professor? Exato, João. É assim, você não pode simplesmente ficar esperando por dias melhores ou por dias piores, né? Tem aquele também, porque pode ser dos dois lados, né? Você precisa se movimentar. Não tem outro caminho, né? O mercado, lembra sempre, na boca da safra, se você esperar por um preço ótimo na boca da safra, a cada 10 safras só acontece uma vez, né? Então, você pode sim apostar, né? Não, agora esse ano aqui vai ser essa uma vez. Mas pode ser que seja um dia das 9, né, que tem as outras depois. Então, não espere pelo melhor dia, esse melhor dia não vai chegar, e se ele chegar vai ser sorte pura. Nada disso depende de você. Então, não fique esperando, não fique especulando. Eu sou especulador, né, mas você também é. Porque quando você simplesmente reza, torce, né, e ouve o vizinho, que sabe muito mais do que você sobre o mercado de valores, mas também não vende por preço bom, curiosamente, né, você provavelmente coloca a sua sorte na mão de outros. Eu não acho isso um bom negócio. Nunca. Não, mas vamos falar essencialmente dessa ferramenta que foi delineada para o produtor, porque o Brandalize é produtor, mas o Belinello, eu, a gente pode entrar no mercado como especulador, nós não temos a soja, você tem o produto, e olha que maravilhoso, você trava o valor só, o papel, travou o valor, e deixa a soja livre, é disso que se trata, a gente briga por quantos as nomenclaturas, né? Ah, eu vendi a futuro. Não, você vendeu antecipado, você se comprometeu antecipado. Não faça isso. Trave só o valor. E olha que coisa interessante. Vamos supor, eu vou travar o julho a 10,74. Travei. O que acontece se cair? Está travado. E se subir? Eu ponho o papel para vender. Eu não preciso casar com aquele papel. O importante é deixar a soja livre para você vender, disponível a hora que estiver bom para você. Desde que você trave e faça seguro do preço. Acho que não existe outra forma de assegurar a renda para o produtor, não é, professor Maurício? Não de uma forma tão pouco arriscada, né, como a gente fala, né? Porque como você não tem comprometimento com o físico nesse tipo de operação, você tem um custo nessa operação, que ela vai custar 1, 2%, 3%, sei lá, do valor da saca, você é quem vai determinar o limite que te parece mais confortável, né? E esse é o ponto, você não tem, se eu não colher, se você não colher é uma operação financeira, o mercado não quer saber se você produz soja, se você produz, sei lá, capim, não interessa.
né? O mercado não quer saber de nada disso. E esse é um ponto interessante, mas olha, um dos comentários que o João fez agora, que eu acho que é o mais importante. Passa por uma questão que não é negociável. Você, que está me assistindo agora, toma uma decisão e fala, eu quero ou eu não quero travar, mas você está consciente com isso. E se quero travar, quanto eu quero? Né? Porque esse é o ponto. Porque depois, amigo, depois o cara falou dos 8 dólares, já mudou a conversa. O cara falou dos 16 no final do ano passado, também já mudou a conversa. O cara que falou do dólar a 4 reais, já mudou a conversa. O que falou dos 7 reais, também já mudou a conversa. Né? Ou seja, as conversas sempre mudam. Se você ficar ouvindo conversa o tempo inteiro e não tomar uma decisão, assumir uma responsabilidade que é sua e falar, eu quero, eu não quero, se eu quero, quanto eu quero, e partir para o jogo, apertar o botão, como eu brinco, né, João? Apertar o botão aqui, tomando uma decisão que te deixe confortável, frente ao quê? À margem. Você vai fazer a conta e falar, olha, o dólar agora aqui eu consigo travar 5,84, estou dando um valor qualquer aqui. Quanto que está me dando de margem com 5,84? Ah, está me dando 25%, sei lá, X. E aí, o que, que você acha? Ah, eu acho bom. Então quanto que você vai fechar com isso aqui? Ah, eu vou fechar 5, 10, 15, 20, 30, 30, 30, X. Pronto, eu sei que naquele componente, naquele volume, a minha margem está garantida nessa porcentagem. Durma tranquilo. A partir de amanhã, a sua única preocupação é garantir que você vai produzir o máximo que você puder para conseguir garantir o máximo de dinheiro no seu bolso. Faça isso 20 vira. Anos. É. E se virar o mercado, você põe o papel para vender, cara? Sim, não é, né? Sim. Você não casou com o mercado, você não casou com o papel. Agora, olha que coisa interessante esse mercado de opções. Nós estamos falando de travas, assegurar. Mas no milho, em reais, na B3 é diferente. O Vlamir está dizendo, ó, o Vlamir não, o mercado mostrou R$ 70 já para janeiro. Isso. E tem tendências de alta. Então aí é o inverso, é participar da alta. Certo, professor? Exato, João. Porque como você nem plantou esse milho ainda, acabou de terminar a safrinha, né? Ah, esse milho vai ser plantado daqui um mês, sei lá, se tudo der certo. Vamos colher lá para dezembro, janeiro. Você vai entrar com essa safra a seu favor. Nesse momento, como o preço está subindo e está bom pra caramba, R$ 70 pode não ser os R$ 100 que a gente teve lá em 21, né? Mais ou menos, mas cara, R$ 70 é tudo menos ruim, tanto que o Vlamir está falando e a leitura é exatamente essa. É muito provável que o que vai dar margem melhor esse ano para o agricultor é milho, né? Por causa dos preços mais elásticos já, detalhe, não é na frente, é agora. Os preços já estão na casa dos R$ 70 na referência de bolso. Então, você tem que entender que esse jogo joga a seu favor. Está subindo, deixa subir. E olha que interessante também, né, João? Para falar do milho, falamos do boi também. Eu estou falando do boi porque agora estava muita gente se derrotando, que era a hecatombe, né? Que o boi não ia dar menos dinheiro que galinha, sei lá, todas aquelas conversas que a gente ouviu. E eu cantei a pedra na virada do ano. Falei, ó, segura a mão esse ano, porque é muito provável que a gente tenha preços muito bons. A gente já tem, João, para você ter uma ideia, na referência dezembro da B3, 2,65, né, no boi gordo. Estava 230, R$ 35 acima em questão de 3 meses. Né? Olha que legal. Qual a diferença do boi, então, para o milho? Nenhuma. É tudo igual. Para quem opera, do ponto de vista do preço, do que você garante de margem, a estratégia é a mesma, né? Desde que você não se coloque na posição de vítima. Você não é vítima de nada disso. A sua obrigação é garantir margem no seu bolso, hoje e sempre, e não importa qual a cultura que você trabalha. Tá, vamos comparar também com o café. Ó, o café deu essa estourada, pode ser que suba bem mais, pode, mas também pode ser que não. É. O que você faz? Caramba, está 245 a libra-peso do café em Nova York. Vai esperar o quê, professor? Ah, essa é uma boa pergunta, né, João? Porque 2,45 ali tá bom o preço. A safra brasileira acabou, né, tecnicamente agora aqui já, então não temos mais novo café. A florada já começou, a seca não tá muito boa nessas regiões agora, talvez melhore um pouquinho daqui uma semana ou duas. Mas é isso, o preço está bom. Não é opinião, né? É bom lembrar que há pouco tempo atrás ele tava 1 dólar por libra peso, tá 2,45, né, em dólar. E o dólar tava 4,80, agora ele tá 5,80 para o ano que vem já. Né? Ou seja, você tem uma união de coisas muito potencialmente favorável, isso para não comentar da pressão de oferta global no café por causa da situação do Vietnã também, né? Ou seja, que não se resolveu e que não vai se resolver em 15 dias também. Olha que legal, café, boi, milho, soja, algodão, é tudo igual.
Igual como, Maurício? É igual plantar? Não, é igual na forma de comercializar. É bom lembrar que, no final das contas, tem gente que tem a lojinha de cachorro-quente, tem gente que tem a lojinha de roupa, você tem a lojinha de soja, você tem a lojinha de café. É tudo comércio, é tudo garantido. Compra barato para vender mais caro. É, Robusta em Londres agora tem 92 dólares de alta na tonelada, 4.903 dólares a tonelada do Robusta. Lembrando que o Robusta vai ser negociado na B3 também, Robusta, portanto, não é só arábica. E, por fim, uma notícia extraordinária. Herd News, parem as máquinas. O Maurício Belinello vai sair da cova dele, da casa dele lá de Curitiba, vai deixar o Mauricinho por 3 dias. Uma situação incrível, inusitada. Ele está indo para Paragominas, vai dar uma palestra lá na CropTech, que é o maior simpósio técnico da região norte do Pará, com palestrantes renomados. Um deles é o Maurício Belinello. Então, Vossa Senhoria, vai para lá, vai viajar? Eu vou, João. Amanhã cedinho vou sair em direção a Belém, né? Vou dali depois para Paragominas. Lá tenho queridos alunos, inclusive cliente lá da região. Vou estar lá participando. É muito raro isso acontecer mesmo, eu sair aqui de Curitiba. Mas eu vou porque eu pessoalmente escolhi meio aqui a dedo mesmo esse evento, porque a região norte brasileira está realmente como um dos grandes... As grandes fronteiras que ainda estão se abrindo mesmo de novas áreas e de aumento de produtividade estão naquela região, Maranhão, Pará, Piauí, né? Então, a gente tem áreas muito, muito produtivas e que muitos agricultores são sedentos de curiosidade, de informação qualificada. Estou muito honrado e feliz de ter sido convidado para participar. Então, é isso. A minha palestra é no dia 11, especificamente, acho que 14h, lá na CropTech. Então, vocês entram lá depois, dá uma olhadinha na internet lá. É isso, João. Não é fácil me tirar aqui de Curitiba, não. Mas amanhã estamos logo cedo partindo para Paragominas. Eu retorno na quinta-feira à tarde apenas. Estou com inveja do povo de Paragominas. Como é que eles conseguiram puxar o Maurício? Né? Deve sido ele ficou meio desatento e confirmou, mas agora está confirmado. Então tá bom, Maurício. Boa viagem, boa palestra e vamos em frente. Se Deus quiser, João, muito obrigado a todos. Lembrando, você que é da região, nos vemos lá. Ótima tarde a todos. E vamos em frente. Karina Botião. Obrigada, João Batista. A gente segue agora com as notícias da pecuária, com Sérgio Braga. A segunda semana do mês de setembro começa com preços firmes e a escalada de alta não para. O mercado físico tem registrado várias altas em praças pecuárias, o que anteriormente não ocorria, mais altas do que estabilidade. Nenhuma queda registrada na apuração feita pela Scott Consultoria. Lá na B3, o mercado segue com cotações firmes. O setembro a R$ 252,50, outubro R$ 259,00, novembro acima de R$ 262,00, R$ 262,95. Alta para o mercado futuro, indicador sexta-feira R$ 246,90 e no mercado físico hoje 7, entre 32 praças em alta. São Paulo, Barreto, Açatuba, Boi Comum a prazo R$ 241,50, R$ 212 no Mato Grosso ao Norte, região Sudoeste R$ 211,00 lá no Mato Grosso também, Cuiabá R$ 212,00. Próxima tela, mais 4 praças de comercialização. A região Sudeste do MT, R$ 213,50. Boi Comum a prazo já descontado, R$ 241,50. Noroeste do Paraná, olha, Santa Catarina, R$ 249,00 por arroba prazo. Paragominas, R$ 213,50. Hoje o Iberville está de volta e comenta conosco o que vem por aí com o mercado do boi gordo. Olá, Iberville. Olá, Braga. Olá a todos. Braga, o cenário do mercado do boi gordo ele passou muito forte na última semana, seguiu com evoluindo, né, preços evoluindo, e um cenário de consumo de primeira quinzena positivo. Então, nós tivemos uma evolução de preços no atacado nas últimas semanas, isso não foi nem restrito à última semana, e agora, nos últimos dias, o mercado trabalhou um pouco mais estabilizado do ponto de vista de preços, mas a oferta, devido ao cenário de oferta de boiadas também um pouco mais enxuto, foi um pouco mais curta e manteve o cenário de força nas cotações. Então, pensando em consumo doméstico no atacado, daqui em diante o cenário já é um pouco mais calmo, essa semana deve ser um pouco mais calma, já nos aproximamos da segunda quinzena, isso
deve acalmar um pouco o fôlego dessas altas que vinham ocorrendo no mercado atacadista. Isso não quer dizer que a gente esteja falando de quedas necessariamente. Na verdade, o cenário de disponibilidade enxuta de carne deve manter os preços firmes. Talvez um pouco mais de lado, pensando em preços da carne. Já para o boi gordo, a gente segue com oferta curta. Sempre quando a gente fala de oferta curta, é bom ressaltar que a gente fala de oferta frente à demanda. Nós tivemos alguns recordes de abates nesses últimos meses, mas a demanda internacional e o tanto que o mercado doméstico está conseguindo absorver tem sido suficientes para manter o cenário de preços firmes. Então, esse é um resumo do que nós temos observado. Vamos acompanhar, mas por enquanto nós temos a expectativa de continuidade aí de um mercado forte. Um abraço e até mais. Obrigado, Iberville. Em nome do Iberville, do Olivaldo Melo e inúmeros outros médicos veterinários que fazem a diferença nesse Brasil, né, na sanidade animal, nas mais variadas áreas da atuação, nós queremos homenageá-los com essa mensagem, né, do médico, né, do dia do médico veterinário. Portanto, hoje é dia de respeito e de fazer saudações a todos os profissionais da medicina veterinária. Dia do médico veterinário, portanto, Karina Botião, João Batista Olive. Tão importante também no agronegócio, né, Sérgio Braga? Obrigada pelas informações, parabéns a todos os veterinários. João Batista, mais alguma consideração? Essa frase é maravilhosa, que a medicina cura o homem e a veterinária cura a humanidade, porque garante, né, o alimento na mesa de todos os produtores e todos os cidadãos. A sociedade depende dessa profissão maravilhosa, os médicos veterinários, as nossas homenagens. Está bem lembrado, viu, Sérgio? Karina Botião, apesar de tudo, apesar dessa seca, apesar dessa fumaça, vamos em frente e viva o Brasil. Vamos em frente, João. Boa tarde, Sérgio. Até amanhã para você. Muito obrigada pela companhia. A gente se vê. Tchau, tchau.